Aqui vai o Serviço de Utilidade Pública da Presidenta da República. Nós estamos fazendo uma espécie de desenrola do FIES. Então, eu queria convocar as pessoas que estão devendo o FIES para procurar. Primeiro, o Ministério da Educação, o MEC. Segundo, a Caixa Econômica. Terceiro, o FNDE, o Fundo Nacional de Desenvolvimento Educacional e o Banco do Brasil. Pode procurar a partir de amanhã, a partir de, onde, de hoje, ou seja... Porque nós vamos começar a desenrolar a dívida de vocês para que vocês possam voltar à normalidade. Se já terminou o curso, pagar a sua dívida, resolver a sua dívida. Se vai continuar estudando, vai continuar estudando, a, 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 sem a dívida enforcando você, porque é muito triste a gente saber que tem uma dívida que não pode pagar. Então, eu vou lembrar. Aos companheiros que devem o FIES, procure primeiro o Ministério da Educação, segundo a Caixa Econômica Federal, o Banco do Brasil e o FNDE, Fundo Nacional de Desenvolvimento Educacional, para que a gente possa resolver a dívida de vocês. Isso já começou desde hoje. Ontem eu tive uma reunião com o Banco do Brasil, com a Caixa Econômica, com o Ministro da Educação, e isso vai ser resolvido logo.